Na minha opinião, a relíquia de Santa Maria Madalena é uma das mais fascinantes existentes. O crânio e restos mortais da santa, que foi a primeira a ver Jesus ressuscitado, é mantido em exibição na Basílica de Santa Maria Madalena, na cidade de São Máximo, no sul da França, onde milhares de peregrinos visitam todos os anos. Seus restos mortais foram datados do século IV através do teste de carbono 14 e diversos outros testes ao longo dos anos, que não deixam dúvidas de se tratar de fato dos restos mortais de Santa Maria Madalena. Sua festa foi instituída em 2016 pelo Papa Francisco por ocasião do ano Jubileu da Misericórdia. E na ocasião, Papa Francisco a chamou de Apóstola dos Apóstolos. Santa Maria Madalena, rogai por nós e por toda a Igreja de Cristo. Rezemos juntos pedindo a intercessão dessa santa, tão íntima de Nossa Senhora, dos apóstolos e de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santa Maria Madalena, mulher de muitos pecados, que pela conversão se tornou a amada de Jesus, permaneceu junto à cruz, foi a primeira a ver Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitado, por sua fé e amor incondicional. Obrigada pelo testemunho de conversão através do milagre da mudança de vida, pelo amor a Jesus e seu Evangelho. Tu que já possuís a felicidade eterna no céu, intercede por mim para que eu, um dia, possa partilhar da mesma alegria eterna. Amém. Santa Maria Madalena, rogai por nós que recorremos a vós.